Fala, Zurquinianos, Zurquinianas, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Zurquinha Play. E meu vídeo de hoje, galera, estamos aqui com mais um vídeo de react aqui no canal, galera. No vídeo de hoje vamos reagir aí ao trailer do novo filme, tá? No filme, não, do filme de My Hero Academia, tá, galera? Dois heróis, é Two Heroes, eu acho que é isso o nome Tá meio travando na câmera, parece. Opa, pera aí. É isso mesmo, Two Heroes é o nome do negócio. Cara, e saiu finalmente um filme. E a gente vai comentar depois um pouquinho, depois que a gente ver o trailer do filme aí, como que a gente vai esperar esse filme aí, beleza? Que bagulho, galera, pra quem não sabe, deixa eu só consertar a câmera aqui. My Hero Academia, deixa eu colocar pra baixo que fica melhor. É um anime de herói, tá, galera? De herói que existe uma escola de heróis onde as pessoas estudam para ser herói. Principalmente esse cara aí da foto do fundo aí é o Midoriya, é o principal do filme, do anime. Pra quem não sabe, é muito bom, cara. Você tem que assistir My Hero Academia, tá, galera? Ou Academia, My Hero Academia, né? É minha academia de heróis, vamos se dizer assim, tá, galera? Então, tô meio com uma luz ruim hoje. Na verdade, a luz não é boa, né? Mas tá ruim, tá? Vamos dar uma olhada e eu vou comentar mais ou menos o que eu acho que vai ser do filme aí, tá, galera? Pra quem conhece, tá, vai entender direitinho. Vamos dar um play. Vou aumentar o volume aqui, pera aí. Tá bom. All Night. All Might. Esse aí é o. Contando a história, né? De quando começou. Olha, uma ilha, né? Isso é uma ilha. Olha, Bakuga, galera todinha da UA escola, cara, que eles estudam. Pera aí. Ei, amigo. Caraca, tem tipo equipamento, mano. Será que foi? Ah, parece que essa menina ali é sequestrada. O pai dela é amigo do All Might. Ó a música. Música nova, da hora. Por sinal, galera, a trilha sonora desse anime é muito. É incrível, velho. É incrível. Que foda, mas é muito bom, velho. Olha o Todoroki. Bakugo. Ah, cara, aquele negócio no braço dele. Evita dele quebrar o braço por causa do poder dele. Né? Pra quem não sabe, o poder dele, ele quebra todinho o braço, tá? Mas aquele equipamento lá provavelmente deve evitar ele quebrar o braço. Aí, velho, My Hero Academia, o filme. Mano do céu, vai ser da hora. Vê se. Ó, pera aí, tem mais um pedacinho ainda. Top demais, velho. Com certeza eu vou ver esse filme, mano. Com certeza. Nossa, que da hora, velho. Muito bom, muito bom. Olha o All Might novo, velho. Deixa eu fechar aqui pra mim conversar com vocês. Então, galera, pois é. Aí tá aí My Hero Academia, o filme. Então, o Boku no Hero também, o nome dele daí do anime em japonês. Aparentemente, cara, eles vão para uma ilha, toda a escola de UA vai para uma ilha. E lá, cara, tem vários vilões atacam essa ilha e eles sequestram a filha do melhor de uns melhores, ou melhor amigo do All Might aí. E o Midoriya vai tentar salvar ele com equipamento feito aí provavelmente pela essa menina, provavelmente, né? Eu imagino seria essa menina. Provavelmente a roupa que o All Might usa foi feito por esse amigo dele, então provavelmente ele deve ser um inventor, tipo uma menina da classe de invenção lá da UA, entendeu? Então, cara, aparentemente vai ser muito bom, cara. Vai ter muito. Cara, eu vou ver? Com certeza eu vou ver esse filme. Cara, porque o anime já é foda, esse filme deve ser muito bom, mano. Muito bom. Com certeza eu vou ver. Então, galera, valeu então. Fica assim. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixa o joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, galera. Fui!